Oi, gente, tudo bem? Então, eu vou fazer o pedido da Marinela novamente, que ela é da minha sala. E, gente, mesmo que eu esteja doente, eu vou gravar com vocês, porque é muito especial vocês pra mim. Isso não importa se demorar, mas é pra Marinela, eu faço de coração. Ela é uma das minhas melhores amiguinhas. Eu sou a melhor amiga, né? E vou ganhar isso tudo de dinheiro. Não, a gente vai aqui. Tipo assim, a gente vai criar. Ela pediu milk. Tô fazendo. E lembrando que eu sei tudo que ela me pede. Eu não me esqueço. E ela pediu o violet. O violet. Esse daqui. Ela quer tudo roxinho, como a Kathleen, né? E obedecendo. Ela quer o que mesmo? Ó, glitter roxo. E nem sei se tem, ó, tem. Glitter roxo. E ela pediu uma conchinha, mas deixa eu procurar aqui. Concha. A concha, sem esse. Gente, eu amei essa slime. Nota 10. E, gente, esse foi o vídeo, né? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.